Boa noite a todos e todas, nós estamos muito felizes em estarmos realizando o terceiro workshop Liderança e Mobilização de Pessoas. Este evento, ele é organizado pela Liga de Direitos Humanos e Saúde e pelo Grupo de Estudos e Pesquisas em Enfermagem, Saúde Global, Direito e Desenvolvimento, GPSADES, da Escola de Enfermagem de Ribeirão Preto, da Universidade de São Paulo. Assim, inicialmente, eu gostaria de agradecer aos membros da Liga e do GPZ que participaram da organização e de toda a logística deste workshop. Este evento. Ele está integrado a um projeto que nós desenvolvemos em uma escola estadual de Ribeirão Preto, com alunos de enfermagem que realizam atividades com os alunos do ensino fundamental, visando fortalecer as suas habilidades de liderança e também fomentar a compreensão da importância da participação social em saúde, em alunos e em toda a comunidade da escola que é nossa parceira. É, portanto, no âmbito deste projeto que começamos, desde 2017, a organização desses workshops. É um imenso prazer para nós iniciar mais um desses eventos, que desta vez será de dois dias e contará com a possibilidade de integração e participação de todos os inscritos. Hoje, nós temos a honra de receber o professor Mauro Serapioni, que é licenciado em Ciências Políticas e Sociais pela Universidade de Bolonha, é doutor em Sociologia pela Universidade de Barcelona. O professor Mauro, ele é pesquisador permanente do Centro de Estudos Sociais desde 2009 e é coordenador do Núcleo de Estudos sobre Políticas Sociais, Trabalho e Desigualdades. É docente no programa doutoral Democracia no Século XXI do SES, da Universidade de Coimbra, e também da Faculdade de Economia da Universidade de Coimbra. Ele é também professor visitante na pós-graduação em saúde coletiva da Universidade Federal de Santa Catarina. O professor Mauro é especialista no tema e tem muitos estudos sobre participação social e conselhos de saúde, e é nosso parceiro em muitas pesquisas que desenvolvemos. Então, hoje, o professor Mauro vai nos brindar com a sua palestra Participação Social nos Sistemas de Saúde. Potencialidades, limites e desafios. Nós, então, em nome do nosso grupo, em nome da Liga, desejamos a todos e todas um excelente evento e desejamos que sejam todos muito bem-vindos neste espaço de discussão. Muito obrigada, e eu passo a palavra para o professor Mauro. Muito obrigado, professora Carla. É um grande, um grande prazer estar aqui, falar com, com você, com, com esse grupo, a Liga, a Liga do Direito Humano, seu grupo de estudo e pesquisa em enfermagem, saúde global, direito e de desenvolvimento. E boa noite, boa tarde a todos e a todas os participantes. Gostaria de agradecer também a, a colaboração. E a ajuda do, do Arthur, da Maria Lúcia e, me parece, da Flávia também. Muito obrigado a todos. Pessoal, boa noite, boa tarde. Desculpe, estou na Itália. Para mim é noite, mas para você, boa tarde. Então, vamos. Eu fui. A professora Carla me convidou para, para falar de um tema importante para o Brasil muito importante o tema da participação em saúde. E junto com a professora Carla, até temos trabalhado se, em algum artigo, se, em alguma atividade, né? e também em alguma pesquisa. Bom, aqui eu, como antes de começar, queria fazer uma premissa. Falar de participação é complicado, não é, não é, não é, não é um tema simples. Aqui vou mostrar para você. Este manifesto que apareceu na famosa luta, revolta estudantil, movimento estudantil, em Paris, no 1968, e apareceu como, aqui em francês, como pode ver em vermelho, o verbo participar, la conjugação que disse. Mauro, deixa eu só te pedir Sim. um favor, você pode certo. colocar no modo apresentação? Opa, Por favor. certo. Desculpe. Obrigada, It's... Isso! Obrigada. Melhorou? Ótimo, é? Tá? Está ok? Eu ainda não estou vendo no modo apresentação. Arthur, você quer. Você pode ajudar? Ah, aqui, então, aumenta aqui. o zoom. Se você puder só aumentar o zoom, já ajuda. Porque eu, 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 eu coloquei a. Press... Ah, deixa eu ler. Oi, professor, tudo bem? Tudo? <laughs> é... Tenta clicar novamente. Ah, não, foi, muito. Opa, foi muito. Aqui tá bom, não, não, depois eu não consigo. eu. É, tenta clicar novamente no, no modo apresentação para ver se vai. Deixa eu ver. Não tínhamos visto isso nós antes, hein? Isso. isso. Vai? Tem, não, não vai. Tem um modo vai, do lado que. Esse do esquerdo é um modo similar. Do lado da apresentação, do lado esquerdo tem tem outro botão. Pode clicar nele para ver se se entra em outro outro jeito. Isso do, do para a esquerda. Qual é? A esquerda, se, qual é? Na esquerda que que tem, aqui? não. Bem do lado do do, do botão de apresentação. Isso, esse daí, esse daí, isso. Perfeito. Deu? Olha. Isso. Eu Dá para ver, o ok. Ok. Tá. Pronto. Nada, imagina. Então, uh, em vermelho, aqui você pode ver o verbo conjugar como o um movimento brincando, protestando: dizia, je participo, tu participas, ele participa, nous participons, e, ils, e eles se aproveitam. Então, você vê, havia uma, uma, uma sátira, uma crítica, que dizia participamos, participamos, ao final, eles, o poder, tem sempre alguém que se aproveita. Agora, este manifesto, for, for, aqui tem, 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 tem dois comentários: um da, da uma grande um grande especialista da participação, Sherney Arnstein, que disse que o manifesto destaque como a participação sem a redistribuição do poder cria frustração. E do mesmo getto, este altro depoimento, questo è Luigi Bobbio, figlio do famoso filosofo Norberto Bobbio, che ele dice, na mesma linha: Questa è la frustrazione tipica di che partecipano no, no processo, no processo inclusivo. Então, la gente partecipa, partecipa, ma poi non muda nada, non vede risultato. Então, io queria. Partir, começar com esta premissa para, para informar, alertar a vocês que a participação, como diz outros estudiosos importantes, disse, é muito um fenômeno social muito complexo. Então, temos que, temos que ser cientes da complexidade da participação. Vou, vou falar com vocês da, rapidamente uma definição da participação. a importanza della partecipazione, parliamo nel settore della salute. Poi, vou voglio presentare rapidamente per voi, alcuni modelli di analisi ben conosciuti a livello internazionale e che possiamo applicare al, al campo della salute per analizzare, per studiare la partecipazione. Poi, vou a falar terzo punto, che aspetto critico della partecipazione. O resultado de uma revisão da literatura que eu fiz, e depois finalizo falando das dimensões da participação e o tema relevante para a pesquisa. Muitos de vocês são estudantes, então pode ser de vosso interesse ver quais as dimensões da participação e quais temas são importantes, interessantes para estudar. Eu quero apresentar esta imagem a você. Está vindo aqui, esse é um documento da Organização para a Cooperação e o Desenvolvimento Econômico, que está na sede em Paris. Até o, até o Brasil, faz pouco tempo, está participando, ainda como observador. Então, é uma instituição que junta muitos dados e recomenda, recomenda so, sobre, faz a recomendação. Aqui, aqui é, um, é um trabalho no 2001, que fez sobre participação e você pode prestar atenção a esta ponte dá para ver esta ponte mas você vê de uma parte tem pessoas que deveria ser cidadão usuário ou até paciente no campo da saúde da outra parte tem servidores funcionários profissionais então você vê a ponte tem três, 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 três palavras: participation participação consultação e informação. Ou seja, tem três, três, e vamos na próxima, três tipologias de interação entre o sistema social, no nosso caso, hoje falamos de sistema de saúde, entre o sistema de saúde e o usuário e o cidadão. Existem três tipologias de interação: informação, comunicação, ou seja, aqui estou colocando na primeira. Nesse caso, seria que o serviço fala e o cidadão escuta, para repassar informação sobre como funcionam os serviços, qual é o acesso, etc. etc. Tem a segunda modalidade de interação, que é a consulta pública, ou seja, o cidadão fala e o sistema escuta, ou seja, o sistema de saúde, no nosso caso. Precisa conhecer la a opinião do cidadão, a preferência, o nível sea, de satisfação. E depois tem a terceira modalidade, que é a participação. Ou seja, onde onde representante do sistema de saúde e representante do cidadão falam, conversam, negociam e tomam decisões juntos. Então, pessoal. Aqui são três níveis, três níveis de interação. Todos os três são importantes. O problema é que não é que confundir uns com outros. Não falamos de participação quando na verdade estamos falando apenas de informação. Não falamos de, não falamos de participação quando, está -se, quando trata -se apenas de consulta. Participação. A un consenso a livello internazionale significa tomar che il cidadão, o rappresentante dei usuari, direttamente o indirettamente, partecipino o consegue influenzare o processo di de decisione. Então, la verità: a livello internazionale, todo mundo, hoje in dia, ha un, un consenso sobre a importanza da partecipazione. ninguém hoje se atreve a negar que a participação é importante ninguém todo concorda que o cidadão paciente usuário devem participar nas definição de políticas na organização do serviço etc de fato aqui mostro a vocês vários documentos internacionais, onde sobretudo da, da Organização Mundial da Saúde onde se é enfatizada o papel importante da participação. Começo com a famosa que você conhece hein? a famosa conferência de Alma-Ata em 1978 onde por primeira vez se falou de forma de forma muito uh, substancial da, da participação. Depois, se você conhece também 1986, a Carta de Ottawa, e depois tem várias, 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 até a última, a nona conferência sobre a promoção da saúde que se realizou em 2016 em Xangai, na China. Então, todo documento, a Organização Mundial da Saúde recomenda, faz muitos, desde 1978 recomenda a todos os países membros de promover a participação do cidadão. Por que é importante a participação? Se você lê, lê o artigo, o livro sobre participação, tem uma literatura imensa sobre participação. E, e vários autores destacam por que é importante. Então, se fala, da, se fala da, uh, que a participação melhora as decisões, aumenta a aceitabilidade das decisões, migliora la comunicazione tra sistema di salute e cidadão. cittadino la partecipazione consegue anche incrementare la responsabilità e l'autonomia del cittadino e contribuisce anche alla definizione della politica di de salute e della priorità il cittadino dovrebbe essere involvito per collaborare nella definizione della politica e della priorità la partecipazione come già falou detto La, a la Conferência de Ottawa é importante na promoção da saúde. A Conferência de Ottawa fala de cinco campos importantes para promover a saúde. Um desses campos é a participação. Depois, a participação uh, muitas vezes são mesmo profissionais opa, desculpe, muitas vezes são mesmo profissionais frente a, a a situação complexa, problema ético, complexo, quando se trata de cortar serviço, às vezes quer envolver o mesmo representante do usuário porque é uma decisão complexa. Então, é importante a participação. E depois, a participação é estritamente relacionada ao voluntariado. Pessoal, a participação é voluntariado. Quem participa não recebe salário. É voluntariado. Então, tá é uma dimensão... Por isso que é também complexa. Temos que considerar que a participação está relacionada à política, está relacionada ao poder, está relacionada ao voluntariado, ao, asso ao, ao associacionismo, etc. Por fim, é o último, mas não é o menos importante, aliás, o mais importante, a participação deveria contribuir per ridurre le embora anche se, come sapete, non accadesse. Ma, resumindo, la letteratura, muitas letteratura, destaca due argomenti forti che legittimano la partecipazione. Primeiro, la partecipazione è riconosciuta perché il paziente o, o usuário ha esperienza connesso la sua, sua doença e tem conhecimento e tem esperienza. Então, è un um elemento che deve essere integrato no processo di de decisão. Un secondo argomento forte è il tema che la letteratura anglosassone chiama de accountability, ossia, o cidadão deve essere, o servizio, pardon, deve essere responsabile. E transparente à frente do cidadão. Então, esses são dois argumentos fortes, além de todos o que temos já falado. Mas, porém, existe uma contradição grande, um descompasso, entre o grande discurso sobre participação, todo falam bem de participação, ninguém, ninguém se atreve a falar mal de participação. Se você lê todo o plano de saúde de todo o país do mundo, Todo disse che meraviglia la partecipazione è importantissima, molto discorso, molto retorica e un descompasso a fronte da pratica no servizio della saúde. La literatura nos dice che i risultati obtusi sono son insufficienti, sono scassi. Então, esiste una disconnessione, una, una difficoltà di comunicazione che assenza sociale è stato intrabagliato abbastanza una disconnessione entre da una parte a medicina sempre più come voi sapete tecnologizzata analizza il corpo de forma creando 100000 specialità per studiare il corpo umano da una, una medicina sempre più atomizzata tecnologizzata e sempre da mesma parte e anche un um sistema di salute ancora molto burocratico, nel no senso che ha difficoltà a aprirsi, a essere aperto, a, -se, a, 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 a accogliere la istanza dell'ambiente da, da, do, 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 do umano. Quindi, una medicina tecnologizzata e un sistema di salute ancora burocratizzato da una parte e dall'altra temo il mondo da vivo, ossia temo la persona. A pessoa, a subjetividade e a, inter, a relação intersubjetiva entre a pessoa, o que a literatura da, da, da ciência social chama o mundo da vida. Então, em prática, a lógica da pessoa, do mundo da vida, não bate muitas vezes com a lógica do sistema de saúde, com a lógica da medicina. E esse cria uma, uma desconexão. E nessa linha, essa linha, essa la La un poco o, o, a perspectiva que eu trabalho, la perspectiva che io lavoro la partecipazione. questa linea acredita-se que che la partecipazione, molti studiosos accredita che la partecipazione potrebbe essere una ponte, una strategia di reapproximazione, di reconexione entre. O sistema de saúde é o mundo da vida, ou seja, o cidadão ou paciente. Então caberia esta pergunta que eu trabalhei sempre na minha pesquisa nos últimos 22 anos, pesquisa eu eu pesquiso a participação desde 1999 caberia esta pergunta: a participação poderá representar uma estratégia de aproximação entre o sistema de saúde e cidadão? É. Aqui vou a falar a você alta e baixa intensidade participativa. Uso este conceito, alta e baixa intensidade participativa, que é o professor Boaventura de Sousa Santos, que é o diretor do Centro de Studio social onde eu trabalho, junto com o Leonardo agricer que é um grande cientista político de Minas Gerais, muito conhecido no Brasil, escreveram um livro... O importante em 2002 o título democratizava a democracia e ele falava, usavam esta expressão alta e baixa intensidade de participação eu estou me apropriando desta definição para para identificar o que na minha opinião pode ser considerado países que têm uma alta intensidade de participação no campo da saúde e países que têm um baixo nível de participação. Entre o país com alta intensidade está o Reino Unido, o Brasil, o Canadá, a Austrália. Entre o país com baixa intensidade está o país da Europa do Sul, Itália, Espanha, Portugal, Grécia, mas também a França, a Alemanha, os ex-países da Europa de Oeste, o país socialista. Então, o Brasil é um dos países considerados, a nível mundial, a nível internacional, na literatura internacional, o Brasil é considerado como um país com alta intensidade de, de participação. Agora, dá para escutar, está acompanhando o pessoal, a voz chega bem? Agora? Para... Sim. Está ótimo. Agora apresento para vocês algum modelo certo, de análise. Arthur. Sim. Sim, Arthur. Okay. Não. Apresento para você algum modelo de análise da participação que podemos adotar, adaptar para o campo da, da saúde, que é o nosso, o nosso campo. Aqui... È un che è, è, è un modello storico 1969 la Sherry Arnstein una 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 una, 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 mujer, una studiosa dos Stati Uniti che scrive un libro un articolo un articolo famoso che è, è supersitato in tutta la letteratura. Il titolo eh, si chiama Ladder of a... Uh, participação, então é uma escada o degrau da participação, e ela faz uma escada, você pode ver uma escala, o degrau da participação, onde fala de manipulação até chegar ao máximo do compartilhamento do poder junto com o representante da sociedade. A Sherry Arnstein falava no geral, não falava do campo da saúde, falava no, da participação na política pública no geral, então você vê tem vários degraus: tem manipulação, terapia, informação, consulta, conciliação, sempre aumentando o degrau, controle até chegar à delegação. Então, esses são três sete, sete, sete eh, escadas. Depois temos outro modelo aqui que você pode ver. Due autori che sono molto citati anche nella letteratura, eles trabalharono mesmo no campo da saúde, Katie Charles e Susan De Maio, 1993. Qui, pessoal, chiamo la vostra attenzione. Aqui è un cubo, no? È tutto interessante, ma chiamo la vostra attenzione para, para, o, para questa cosa in azul Âmbito da tomata di decisão. Dá para ver? Onde se fala municipal macro, un nível municipal macro, un nível do serviço. Ou seja, os autori dicono che la partecipazione può occorrere a livello macro. immagina, o Consiglio Municipal de Saúde, è un um livello macro para o municipio, ma também o Consiglio Estadual, ou o Conselho Nacional, ou seja, onde o cidadão, o rappresentante do cidadão, participa, representante da comunidade, o representante dos diferentes setores, participa para definir políticas de saúde, prioridades a nível municipal, a nível macro. Depois, ele, eles falam, a participação pode ocorrer a nível meso. imagina você um serviço, imagina um serviço, um CAPS, imagina um serviço de saúde à família, onde você tem um conselho Onde envolve o representante da comunidade para tomar decisões, para compartilhar, participar nas decisões sobre como organizar os serviços, a nível do desse serviço, do CAPS, então, a nível mês, a nível intermediário. E depois, dizem autores, mas na verdade, dizem, a participação pode acontecer até nível micro. E qual é o nível micro? É o cuidado é a relação entre os profissionais de saúde e o paciente e o usuário, isso é importante, disse o autor, porque aqui precisamos que o paciente o paciente seja escutado, seja escutado, que o paciente possa falar, que os profissionais tenham a capacidade de informar bem direitinho o paciente, ou seja, que haja uma boa relação em, a nível micro entre os profissionais e o paciente. E ele, de este, ele, para o autor, esse seria um nível de participação. Interessante, não é? Depois, o autor fala também de nível de participação, fala consulta, parceria. Em prática, aqui também fala de, de grau, o nível de, de empoderamento, participa como consulta ou participa como parceria, etc. E depois pa, fa, fala também o diferente nível de participação. il cittadino può partecipare come contribuente, come paziente, come advocacy, come difensore del diritto, eccetera, eccetera. Ma okay, ok interessante per noi, tutto interessante, ma nel no campo della salute per noi è molto interessante este ambito da de decisioni, macro, meso, micro. E qui abbiamo un altro modello interessante. 2006 su John Gaventa e anche se non lavorano in campo da salute ma è un'analisi che è interessante per noi in campo da salute e se lei chiama il cubo power cube o cubo do poder chiamo la vostra attenzione nella no, parte qui in basso è verde sta vedendo espaços, espaços seria, seria o, o fórum o canais, o conselho o comitê de participação ou seja, a modalidade de participação e ele o, o João Gaventa disse, disse tem três tipos de espaços conselhos se você quer, fechados que significa fechado? Não há participação. Gestores e profissionais decidem. Fechado. Não há participação. Depois diz, tem espaço convidados. Quais são? São conselhos. Todo, todo conselhos de saúde, de educação, da adolescência, todo este conselho são convidados. Por quê? Porque é o sistema de saúde, o sistema de educação que chama o cidadão, que convida o cidadão. Ou seja, son um espaço criado pelas pela instituições. E chama o cidadão a participar. E depois, no terceiro, você pode ver, se você consegue ver bem, ler, criados e reclamados. O que é criado e reclamado? Uma associação de, de pacientes pessoal, uma associação de pessoas com diabetes ou com hipertensão, eles se reúnem eles criaram um espaço. Eles estão participando porque eles trocam informação, trocam ideia. E às vezes até, até se queixam e criticam, reivindicam, até desenvolvem uma atividade de advocacia. E depois eles falam também, o, o John Gavenda fala, existe também espaço reclamado. O espaço que são reclamados pela associação ou, ou pelos movimentos. Quando não há participação e ele reclama, tem países onde não tem participação, na Europa do Sul ou em outro país, não há participação, então o cidadão se junta, cria uma associação, um movimento e reclama. E muitas vezes as instituições acatam a ideia, a proposta e abrem um espaço de participação. Então, nesse sentido, esta diferença entre convidados. Criado ou reclamado. Mas a associação é um movimento. Embora não entre em contato com a instituição, ele mesmo desenvolve uma atividade que é participativa. Vamos neste outro modelo, este outro este autor famoso também a nível mundial, Archon Fung. Este é um grande cientista político de Estados Unidos. Um grandíssimo. E ele fala neste artigo aqui, uh, neste artigo. Ele fala qual è o scopo della partecipazione, para che partecipare? E nel artigo, ele tem vari articoli, è un teorico, e dice: e a partecipazione risponde a, a tre valori democráticos: primeiro, a legitimidade, Participar aumenta la legitimidade das decisões. das políticas, dos decisores, tão importante. Outro valores é governança. Participar melhora a governança porque abre, abre a possibilidade inclui outra perspectiva, outra vozes de várias vários stakeholders, vários atores. E depois disso, terceiro, justiça social. A participação disse o Fung deveria ter o escopo de migliorare la condizione del cittadino, di de ridurre la povertà, migliorare la condizione di... ridurre la povertà. Nel no campo della salute, la partecipazione dovrebbe ridurre la disuguaglianza della salute. E lui dice, guarda, guarda in tre aspetti, qui. La prima frase, che non so se si leggere, io la leggere per voi. Prima frase, dice lui, di questo articolo. esforços para aumentar a justiça social por meio da participação do cidadão enfrentam os maiores obstáculos. Ele disse a participação ele fala a nível interessante está respondendo algum problema de legitimidade está respondendo à governança, mas responde muito pouco, quase nada ao problema da justiça social isso é muito problemático E depois outro depoimento disse: depois, ele disse, dopo la exitosa esperienza di Porto Alegre, do Partito dos Trabalhadores, il orçamento partecipativo busca promuovere la buona governanza invece di aumentare la giustizia sociale. Ele dice in pratica, che il orçamento partecipativo che nasceu no Porto Alegre, che foi la iniziativa do dei Trabalhador no final dos anos 80. Na época ele disse se si preoccupava della giustizia sociale, ma oggi in dia il orçamento partecipativo è esportato in tutto il mondo. Si sa che il Banco Mondiale finanziò molti progetti e esportò il orçamento partecipativo in Africa, in Asia, in Europa, in tutto il mondo. Ma la critica di deste autore è che oggi in dia il orçamento partecipativo Travaglia poco il tema delle giustizie. è un'analisi molto interessante. Aqui, pessoal, voi no Brasile chiamo la vostra attenzione, per un grande specialista do del tema della partecipazione, un grande scientista politico, Leonardo Avrister, da Università Federal de, Min de Minas Gerais, e è co, -co coordinatore di un nostro dottorato all'Università di Coimbra. onde eu trabalho, onde eu sou professor e ele é co-coordenador desse doutorado, o doutorado em de democracia no século XXI. E o Leonardo Are abre-se em vários, vários artigos, vários livros, ele fala, aqui estou, estou colocando aqui embaixo, nesta caixinha azul, que eu chamo de Geografia da Participação em Brasília, porque você sabe, o Brasil tem uma prática imensa, grande prática de participação. E ele, ele fala di quattro tipi di esperienza partecipativa che esistono no Brasile: orçamento partecipativo, che ele, ele chama de di baixo para cima, depois, depois tem o consiglio di politica, o gestores, che sarebbe o consiglio, tutto consiglio, incluso consiglio di saúde, che ele define come de disegno di partilha: partilha entre gestores profissionais e rappresentanti della comunità. Depois ele fala do Plano Diretor e Municipais, que ele define desenho de ratificação pública. E depois tem a Conferência Nacional, Estaduais Municipais, também, às vezes, no caso da saúde, regionais e locais, como no caso de Ribeirão Preto, onde você tem também conferência, além de municipal, tem locais regionais, que a professora Carla tem, tem estudado. Então, o Brasil é pioneiro no mundo. in no, no, area di partecipazione. Seja con orsamento partecipativo. o orsamento partecipativo del Brasile, che nasceu in Porto Alegre, rivoluzionò todo il manuale di Scienza Politica do Mondo. Todo o libro di Scienza Politica do Mondo fala do orçamento participativo do Brasile, perché a democrazia rappresentativa in todo il mondo entrò in crisi negli anni 80-90 e... L'Orsamento partecipativo fu considerato una strategia di de democrazia partecipativa che era importante per integrare, non sostituire, ma integrare sta, la democrazia rappresentativa. La democrazia rappresentativa chiedeva il soccorso, perché stava a UTI, chiedeva il soccorso e identificò l'esperienza di Porto Alegre come un'esperienza di de democrazia partecipativa. Todo o manual de, de ciência política do mundo fala do orçamento participativo. De, de do Porto Alegre, e depois se espalhou no, no Brasil, e agora em todo mundo tem. E chegamos no Brasil, aqui. O Brasil tem, no campo da saúde, aqui fala no campo da saúde, você sabe, você sabe muito mais que eu, tem um conselho de saúde a nível nacional. A nível estadual, tem cerca de 5.500 conselhos municipais, com dezenas, dezenas, centenas de milhares de conselheiros. Depois tem muitos, às vezes tem também os distritais e locais. Você sabe a composição, 50% utente, 25%, ok, você já sabe disso. E depois tem a conferência também, a nível locais, municipais, estaduais e nacional. A chi sto scrivendo, potete leggere qui voi, una esperienza di partecipazione gigante. E la caratteristica che è quasi unica no mundo, quasi unica no mundo, è che è deliberativo. Deliberativo nel no senso neolatino della parola, dove deliberativo significa tomar parte no processo di de decisões e non è consultivo in questo senso. Contrariamente a tutte, la grande, la, la maggior parte esperienze del mondo che sono consultivos. Então, è, è molto interessante i consigli brasiliani. Porém, sto scrivendo qui, a partire dalla nostra pesquisa, anche la professora Carla, che fez ricerca, che in questa linea ci ha vari aspetti critici che hanno che essere migliorati. Ma in tesi, sono so deliberativo. Sto parlando deliberativo no senso neolatino, che significa tomar decision, che ha un, un significato un poco differente dal senso anglo-sassone della parola. La parola inglese, o deliberativa, deliberative. Approach, o de, abordagem deliberativo, Não significa participar na decisão. O deliberativo significa criar espaços onde canais, conselhos, comitês, onde o cidadão, o representante do usuário, pode discutir, debater, negociar, ser informado, pode participar na discussão, que não implica necessariamente. A tomar de decisão. Então, está entendendo a diferença entre o deliberativo anglo saxone e o, dele, o deliberativo neolatino, onde implica o, a tomar de decisões? Eu espero que você me esteja acompanhando, porque trabalhar online parece estar frente a um muro, eu não vejo ninguém aqui, mas tudo bom, eu, eu assumo que você está, está indo aí, não for embora, espero. Passo em outro, outro tema aqui. Arthur, está tudo to, todo, todo certo? Está sim, professor, tudo certo. Dá, dá para acompanhar? Sim, sim, está perfeitamente. Aqui, vamos nesta outra, nesta outra parte aqui. Aspectos críticos da participação em saúde. É aqui o resultado de uma revisão da literatura que eu fiz. Ou seja, come disse antes, tutto disse che è importante la partecipazione, ma poi il risultato disse che è poca cosa. Quindi, per rispondere a questo scompasso tra la teoria, il discorso e la pratica, io ho fatto una revisione della letteratura, una revisione del scopo, per mappare rapidamente le aree. Assegna le aree importanti e il punto crítico da partecipazione no sistema di saúde a livello internazionale. Uh, utilizei várias, várias fonti, uh, identifichei 171 articoli, analisei 128 e cheguei a identificare tre aree critiche. Una è metodo, vari autori, s'artigo parlano dell'importanza di de innovare, di introdurre un nuovo metodo, meno convenzionale. E aí c'è tutto il da della letteratura anglosassone di un deliberativo, approccio deliberativo, che depois falo. Depois Poi, un'altra area critica è il tema da rappresentatività. Chi rappresenta chi? E o terceiro tema é o tema da efetividade, que está associado a outro tema, que é a falta de avaliação, a pouca avaliação da participação. Vamos ver o primeiro rapidamente aqui. Estratégia e método adotada para engajar o usuário. Ou seja, tem muitos autores que dizem na verdade, temos que, temos que introduzir um novo método. Porque, se você pensa... No conselhos que a gente conhece, não. Há um esforço para, para informar bem o cidadão. Há um esforço para realmente criar um espaço democrático onde tudo, desde o agente de saúde até o, até o gestor, pode tudo falar tranquilamente. Há um espaço onde conseguimos reduzir os poderes. Há um espaço onde a pessoa fica à vontade para falar, etc. etc. E essa seria criar um espaço deliberativo, no sentido anglo-saxônico. Nos últimos 20 anos foram, foram uh, experimentado vários métodos. Aqui pode ver você o júri cidadão, o, cidadão o, o workshop do cidadão, cédula de planejamento, vários, vários. Chamo a atenção para vocês, o júri, júri do cidadão, Citizen Jury, o mais utilizado no Reino Unido, também em vários outros países, na, na Espanha foi utilizado também, o júri do cidadão. São vários, vários fóruns, vários espaços, canais de participação. Qual é a característica desse tipo de abordagem deliberativa? É um processo de interação coletiva, a pessoa interage, pequenos grupos. O, juro, o do cidadão são, são entre 12 e 16 pessoas que deveriam representar todo, todo o, o usuário. Eu participei num um do cidadão na Inglaterra, muitos anos atrás, e tratava o problema das, da saúde mental, ou seja,. O gestor tinha problema com, a saúde, com, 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 com o usuário de saúde mental. Então, organizaram um júri do cidadão e escolheram 12 cidadãos sorteados, sorteados casualmente, aleatoriamente, que representassem a diferente categoria de cidadão com problema de saúde mental. Ficaram dois, três dias dentro de um hotel, com, agora muita, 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 muito interesse, muito muita preocupação para repassar a informação para que para que a pessoa saiba de que estamos discutindo etc etc chamando o testemunho e ao final se chega a recolher informação a te a a chegar a, a alguma elaboração algum resultado final então é um processo cara a cara pequeno grupo é importante prover informação Preoccupazione per empower, informare, per che la persona possa posizionare su alcune situazione, su un problema. Sabe, la salute è complessa. E anche, come faremo, la preoccupazione per arrivare a un risultato. Arrivare a un risultato sperando che i decisori, che i gestore, accatten e, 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 e incorporen... Ossia, sta vedendo che que significa questo è consultivo. Na, na, ninguém garante che il risultato, a proposta che eles mandano al gestore, sia incorporata. Essa è la differenza del deliberativo brasileiro, do consiglio. O consiglio di Salute brasileiro, o che decide, deve essere accattato pela autorità, no? Pelo, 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 pelo gestore. Aqui, no. Aqui espera-se che depois. Ma non, in tutto il mondo sono tutti consultivi, ma molte volte sono accattati, altre volte no. Quindi, che non sia deliberativo, ma che sia consultivo, non significa che non funzioni. Io ho studiato un consiglio, un Comitè in Italia, che non era, era consultivo, ma alcune cose erano era accattate, erano incorporate nel processo di decisione. Por outra parte, no Brasil, o conselhos di saúde, embora sejam um deliberativi, nem sempre a proposta do, do rappresentante do segmento da comunità, do usuário, sono incorporate. Non sempre sono considerate no me, na mesma discussão, na agenda do conselho. Está entendendo? Então, non significa che o deliberativo necessariamente è melhor do consultivo. Em tese é melhor, mas depois na prática, muitas vezes. Então, através da pesquisa, nós descobrimos que às vezes o deliberativo funciona, às vezes não funciona, e descobrimos também que o consultivo pode funcionar somente fazendo pesquisa. Sempre falando deste método deliberativo aqui, você pode ver. Uh, A vantagem che la letteratura raccomanda, dice che è capacità di aumentare il conoscimento sul tema pubblico, capacità di de, de muovere l'opinione del partecipante, ossia, se il rappresentante dei gestori e il rappresentante dell'usoario hanno idee differenti, il ruino è se cada uno fica na sua idea. O representante do, de, desta abordagem deliberativos no estilo, estilo anglosassone, acredita que uma boa discussão provendo informação pode -se chegar até a superar a acatar a opinião de outra, a chegar a um consenso. Ok. Mas toda, pessoal, toda esta vantagem deve ser também analisada, estudada, que não, não basta a teoria temos tem que demonstrar. Uh, o segundo tema crítico grande, esse, esse é um tema impressionante o, o, o déficit da de representatividade no, nós, na maioria dos conselhos de saúde do comitê de saúde no, no canais a nível internacional não existe mecanismo formal de delegação não há uma eleição não é que alguém elege, não sou eleito. Poucos pouco países no mundo, tem algum país, é pouco, onde o representante são eleito, a comunidade mesmo, é um processo eleitoral. Mas geralmente não são. Aqui este autor, Contandreopoulos, esse é um artigo interessante, ele disse: ele disse entre aspas, participantes diretamente envolvidos nessas ações são autodesignados ou nomeados por meio de procedimento de representação formal, muito fracos. Então, muitos estudos da revisão que eu fiz questionam a representatividade da dos, dos, assistência de participação na saúde. Aqui pode ver este, dos autores que dizem. É, diz, a, a população com menos recursos, diz o mito, deve ser envolvida através de mecanismos de participação adequados. Este outro autor disse: mas o fórum de participação não deve limitar-se a representar a comunidade em geral, mas deve proteger também o interesse do grupo vulnerável. Aqui tem uma categoria que se chama o grupo vulnerável, a pessoa que não tem a capacidade de, de participar, etc. Então, è importante disse molti autori di creare spazi di partecipazione specifico per alcune categorie di usuario. e quindi o metodo deliberativos o stesso metodo deliberativo, metodo deliberativo che quelle che fale tipo giurido cittadino sono questionati questionato anche perché come possono per esempio un gruppo focaliz deliberativos Que envolve apenas 100 pessoas, como pode representar uma comunidade de 100 mil pessoas? Como pode um jurídico cidadão de 12 pessoas representar uma, uma comunidade? Então, é questionado também o um método deliberativo. Uh, e também, às vezes, a la, la mesma associação de pacientes nos países onde desenvolvem um papel muito importante, como na, na Europa, por exemplo, so, na Europa são muitos países, são associações do paciente que participam nos canais, no, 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 nos conselhos. São criticadas porque dizem que não são representativo porque por exemplo, não, você, a associação do, do o representante da associação do hipertenso não pode representar o cidadão todo, porque ele... ele Dizem, você representa só a sua categoria. Então, são criticadas também as associações. Porém, nós temos que prestar atenção: que tem outro autores que dizem, cuidado, muitos autores alerta cuidado que muitas vezes são mesmo profissionais ou mesmo gestores que, para delegitimar as associações de pacientes, Dizem que não são representativos. Mas, na verdade, muitas vezes, delegitima a associação, porque não quer não quer realmente compartilhar o poder. Não quer incluir o representante do usuário no processo decisional. Então, aqui, é uma arma dobre, como disse você, do, do gume. Temos que prestar atenção. E... Aqui falando de representação, temos que voltar a uma teórica da representação. Anna Pitkin, uma, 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 uma estudiosa dos Estados Unidos que em 1967 ela falava de três dimensões da representação. Ela disse, ela disse, existe a representação formal? Ou seja, pode ser uma eleição? Ele ou uma nomeação? Nome, foi nomeado pelo pelo prefeito, pelo secretário? ou uma escolha aleatória, como o júri do cidadão, são escolhidas aleatoriamente. Mas existe também, ele dizia, uma, uma, uma representação descritiva, ou seja, o representante do conselho mais ou menos representa, é, é uma mostra que representa mais ou menos toda a toda categoria de, de cidadão da, da comunidade. Mas existe uma terceira tipologia de representação, Che la define simbolica ossia il cittadino se, se, se percebe rappresentativo perché rappresenta mesmo a demanda, a necessidade e il problema da comunità. Nesta linha, este cara, o Conte Andreopoulos, che tem un articolo importante del 2004, che parla di rappresentare O Conte Andreopoulos, nella linea da Anna Pitkin. Desenvolve il concetto di rappresentazione simbolica e legittima questo tipo di rappresentazione e dice che il cidadão uh, tem la capacità di rappresentare anche pochi cittadini anche se non ne statisticamente rappresentativi ma possono essere portavoce del cidadão perché eles capiscono il problema di questa comunità in Também, altro autore, questi due autori, War, War Higgins e Frankrich, che dicono: Dicono che i partecipanti non ser essere estatisticamente rappresentativi della comunità se comprendere le loro necessità e se compartilhare esperienze comuni. E Está entendendo una nuova direzione per superare questo grande problema della rappresentatività. Nessa linea, olha questa autora come. Com, como, é, como é inteligente, como diríamos nós, como esperto. Olha o que diz o Tarson. Ele, ele, ele traz uma distinção entre representar uma comunidade, ou seja, eu sou representante, mas isso, isso, isso implica uma, uma representação formal, uma eleição, uma nomeação. Mas ele diz, não, eu não sou representante, eu sou portador de uma Da prospettiva della mia comunità, sta intendendo come si tenta di superare. E la Ligia Lukman, che è una, un importante studioso do associativismo, da Università Federal di Santa Catarina. Nessa stessa linea, ela aspe, può vedere qui, una rappresentazione legittima requer la partecipazione attiva di individuo, gruppo, organizzazione, Ou seja, è o attivismo che confere rappresentatività. E studiosa, Nadia Urbinade, nessa linea dice, la disse, nuova forma di de partecipazione della sassociazione, del movimento, oggi è differente E lei dice, poco cittadino rappresenta attivamente altro cittadino. Output Ou dice: rappresentano discursivamente opinioni e voce dos che non sono rappresentati. Nessa mesma linha, due importanti autori brasileiros che trabalham no campo da partecipazione in saúde, Batista e Moreira, è interessante, introdotto questa espressione rappresentazione praticata. Ou seja, o okay. que Ele disse a intensidade da relação entre representantes e representados. É a intensidade da relação. E depois tem este outro autor esse, europeu que disse Roger Seforcer fala de conhecimento experiencial. Ou seja, o resultado da troca contínua entre o, o membros que lidam com doença. Ou seja... A pessoa conhece o problema da sua associação, da sua comunidade, porque lida cada dia, então tem todo o direito de sentar no conselho e representar a sua comunidade. Em prática, aqui estou colocando neste, neste quadro azul, este, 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 este tipo de representação simbólica está sendo muito desenvolvida e muito reconhecida pelas associações. Para poder representar ele mesmo e sua comunidade. E para evitar de ser criticado para profissionais e para, para gestores que dizem: ah, mas você que quem representa, você não representa ninguém. Não, eu não sou representativo formalmente, mas eu represento o problema da minha comunidade. Finalizando o tema da representatividade, existe um paradoxo: existe um paradoxo, ou seja, a participação poderia uh, aumentar as desigualdades é paradoxal não é sim porque a literatura disse que geralmente participam pessoas pessoa de classe médio alta pessoa com pessoa com bom nível de, de educação a pessoa o, gru, o grupo vulnerables. a literatura anglo saxônica fala the hard to reach cities o cidadão difícil de alcançar immagino un sentetto, la persona con problemi di salute mentale, etc., persona che ha difficoltà, non partecipando, non no ottenendo miglioria. La persona che partecipa può rivendicare e anche migliorare l'accesso al servizio. Allora, algum autore, alcuni autori parlano di un effetto paradossale. Se partecipa, aumenta il tuo beneficio, aumenta il tuo capitale sociale. Chi non partecipa, fica con zero capitale sociale Pronto. Aqui, este autore disse: Alarcon e Fondi, la promozione di pratica partecipativa può levare a riproduzione di stratificazione e di desigualdade. Ok, vamos, vamos ao desafio da efetividade. Agora, è a falta di avaliazione. Então, outro tema tocado pela literatura é o, o problema da efetividade. Ou seja, não existem muitas avaliações que demonstram a efetividade da participação. Existe pouca avaliação. Este, este, este tema da efetividade é um tema dos últimos 10, 15 anos. Antes não era um problema. Porque nos anos 90 até, até os anos 2000, o imperativo, o desafio era legitimar a participação. Agora, está reconhecida, todo, todo concorda com a participação. O problema agora é: vamos ver. Está dando certo a participação? É efetiva? Vamos avaliar. Então, a participação, como muitos autores falam, é um valor em si. A participação. Desenvolve ainda mais a prática democrática. Este é um grande autor, Carol Peitman, em 1970, escreveu um livro muito bonito, muito interessante, que falava que, falava que a participação era, era uma prática, uma, era uma formação para a educação, para a democracia. Era uma prática educativa para a democracia. É verdade. Mas outro autores também disse que, além de, da, do processo, além da, da educação, é importante também conte prever, contemplar o resultado. Temos também que nos preocupar para, resu para o resultado da participação. Então, a participação é seja, um, seja um processo e seja um resultado. Temos que considerar a participação como processo e como resultado. Então, eu, a partir da minha experiência, eu identifico duas, duas estratégias para garantir uma efetiva participação. Primeiro, é importante criar fóruns, espaços, conselhos, canais, o que seja, com metodologia adequada para criar um espaço participativo, metodologia para in, in, incrementar a prática democrática de participação. Para negoziare e para arrivare a, a, a decisioni collettive con un con con, con, con con certo consenso. Questa è la prima etapa, creare un, un spazio. La seconda etapa è che il risultato deste questo spazio partecipativo tenga la capacità di influenzare i gestori. Se no, per che stiamo partecipando? È vero che è una pratica democratica, ma... Além da prática democrática, é preciso também que conseguimos influenciar quem toma decisões. Então, muitas pesquisas têm, uh, têm uh, uh, realçado o limitado impacto da participação na, nos decisores. Ou seja, aqui tem dois autores. O in Twister dice: A nozione di partecipazione fa poco sentido se o potenziale di influenza è inesistente E depois, temo extra-autore, che tem ha analizzato il giurido cittadino nel Regno Unito, e ele dice: Pocas decisioni del giurido cittadino sono levate in considerazione per la de io ho Eu fiz também un um estudo, estudei. na revisão da literatura sobre o júri do cidadão, é vi também a mesma coisa: que a queixa grande é que nem sempre, as poucas vezes, os resultados são incorporado no processo de decisão. Então, o desafio de avaliar a participação. Entramos na parte final da minha apresentação. Aqui tem autor que disse, o Mockford disse falta. Medidas robusta sobre o impacto do envolvimento. O Twitter dice: poco estudos avaliativo sobre effetto efeito da partecipazione. E também la Organizzazione para la Cooperação e o Desenvolvimento Economico dice: è importante avaliar a partecipazione, la pratica, o conselhos, perché è importante também. Dar un ritorno a un cittadino che volontariamente si disponibilizza a partecipare. E le stanno gastando tempo e energia, tengo che dare un ritorno a ele, para di se deu certo o no a quel impegno, a, a quel, quel, em, quel compromesso. E qui, teno vari autori. Un mito che fece una revisione sistematica della letteratura, e le disse: olha, analizzò 175 articoli Ele dice: De todo artigo analizzati, due terzi deles affirmano che il processo di partecipazione foi ben sucedido. Porém, due terzi del progetto analizzato non sono avaliati. Apenas 6% ammettono che la partecipazione non teve sucesso. Enfim, comenta o Mitton, o julgamento sobre experiência ben sucedida. não está baseada em avaliação. Está entendendo? Ou seja, não temos avaliação da participação. O Laval é um autor brasileiro, muito interessado, este autor, ele diz, há ah, hoje um forte descompasso, entre aspas, disse o Laval, há ah, hoje forte descompasso entre a riqueza das experiências participativas no país e precariedade do nosso conhecimento sobre seus efeitos. Então, esse problema também existe no Brasil. Depois, o Mockford, na mesma linha, o Conklin, também na mesma linha, disse que analisou, fez uma revisão da literatura, analisou 19 artigos entre 2000 e 2010, e disse lá, ha una definizione insufficiente del concetto di effettività della partecipazione e poi si dice che in questo secondo item ha alcuna evidenza di alcun risultato interessante no che dice al rispetto del processo ossia che la persona che partecipa ha uh, acquisito informazioni, ha più capacità tutto bene Também os decisores aprenderam alguma coisa, mas, no terceiro item, estou dizendo: há pouca evidência sobre o papel instrumental, ou seja, sobre o resultado da, da participação. Então, tem resultado sobre a participação como, como prática democrática, como participação, mas tem pouco evidência, pouco resultado sobre o efeito da participação. Voltando ao Laval. parlo paro só un minuto perché un autore brasiliano molto interessante Você encontra este autor un libro che raccomando per a voi un libro del 2011 organizzato por, por Roberto Pires, il titolo è Effettività das Instituções Participativas no Brasil che è molto artigo molto interessante. Uno dos articoli è du Laval. O Laval fala che la partecipazione come già molti autores falaram, na verdade è un concetto multidimensionale e polissêmico. uno intende una cosa sobre partecipazione, uno può entender una cosa diferente. Então, come vamos a avaliar la partecipazione se non temos un compartilhamento do concetto di partecipazione? Ele disse che la partecipazione, come già falaram vari autori, può essere intendita come valor, come già disse, come pratica da democrazia. Come valore, come educazione per la democrazia e come effetto. E, ele, ele disse che la difficoltà di avaliar la partecipazione è che, molte volte si avalia tutto junto: valore, effetto, tutto. E se si complica. Então, ele, ele fa una proposta. Primo è la proposta do autor. Primeiro, dice ele. Vamo optar per avaliar o effetto da partecipazione e non o valor. Claro che reconhecemos o valor di sele, ma vamos agora isolar o efeito, que é a isolare os effetto, che è la parte critica. Secondo punto, seconda etapa, vamos a definire con precisione os efeti effetto ou seja, o che speriamo da partecipazione. Il terzo Vamo a non debruciare, a non deparare sull'effetto immediato. Per esempio, la pratica della partecipazione nel no, no campo della salute dovrebbe migliorare l'accesso. Ok, vamo a non su se migliorò o no l'accesso. E non vamos a non debruciare su se ridusse la diseguaglianza, che è già un tema molto più lontano, più difficile. Como ele fala, uma causa, uma remota, difícil de aferir. Então, por que tão tá um pouca avaliação a nível internacional? Por que tão tá um pouca avaliação? Bom, avaliar, avaliar é difícil. Sabemos, quando chega o avaliador em qualquer serviço, ficamos com medo, não é? Avalarla, la, la partecipazione è ancora più difficile perché, come già falei, tem un concetto differente, un entendimento differente di partecipazione. Per alcuni gestori, partecipare significa rispondere a un questionario. Il direttore d'ospedale fa un, un, un levantamento di soddisfazione e dice che è una pratica di partecipazione. Usted sa che questo non è niente di partecipazione. No? Então, avaliare la partecipazione è complesso perché non, non, a volte non c'è un entendimento condiviso. E Il terzo punto qui, avaliare la partecipazione è ancora più complesso, difficile, perché stiamo parlando di avaliare la effettività, il concetto di effettività. Avaliare il processo è già più facile perché vamos ad intervistare la persona, Qual è il suo livello di soddisfazione o che ha achiò, ma avaliar o efeito è più complesso. Então, o desafio è avaliar, definir teoricamente, antes di tutto, e poi empiricamente, a della da, da prática da partecipazione. Ou seja, molti autori. Utilizzano il concetto di successo per parlare di effettività. Per esempio, quando un ciclo di orsamento partecipativo può essere considerato di successo? Per captare l'effettività, dobbiamo utilizzare il concetto di successo. O, nel no caso del Consiglio, quando l'esperienza di partecipazione, un consiglio di saúde, un preto può essere considerato di successo? Quando? Ou seja, temos que ter uma ideia de sucesso. Ou seja, temos que definir, teoricamente, uma boa prática de participação. Para depois, e somente depois, vamos no campo, vamos ver se este Conselho Local de Ribeirão Preto teve sucesso ou não. Esse é o desafio. Então, a então, primeira etapa é a avaliação de uma definição teórica de sucesso. A segunda etapa depois é mais metodológica, como poder ver, identificar critério, indicador, método, etc. Agora, aqui tem uh, a dificuldade de avaliar o conceito complexo a dificuldade de avaliar conceito complexo com a participação. Tem alguns autores que utilizam critérios do processos, dos resultados, outros acrescentam o contextos. Ou seja, ser, seria as dimensões da participação que considera. Vamos ver algum exemplo. Aqui tem autores muito conhecidos a nível internacional, Rowe e Freer, que aqui, critério de processo, e aqui tem indicadores, pode ver, viu? Você pode ver. Eu estou, estou colocando em azul os indicadores que acho que que é mais viável representatividade, taxa de participação, independências, satisfação, acesso à informações. Então, tem o critério que seria a dimensão, critério ou dimensão da participação, que seria o processo e seus indicadores. Aqui temos o critério ou a dimensão do resultado e seus indicadores. Então, como, como indicadores, você pode ver, é importantíssimo ter influências nos decisores. Depois, eu eu estou assinalando aqui o efeito sobre funcionários, sobre o processo de planejamento. Ou seja, depois de quatro anos de conselhos, de prática e participação, o planejamento mudou? O processo de planejamento mudou? A pratica do è mudou o ficou sempre la stessa? Vamos a se, se la partecipazione teve effetto. E depois è importante aqui, este punto, o penultimo: impatta impacto na apprentissaggine do conhecimento da persona. O mesmo partecipante, o mesmo rappresentante do usuario, da comunidade, do profissionais, do prestatore, ele se impodera neste processo di partecipazione, eccetera, etc. etc. Aqui tem outros autores famosos, a, a Abel, Julia Abelson, muito, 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 uma grande eh, especialista da, da avaliação da participação em saúde do Canadá, tem outro esquema semelhante aqui, no traduzi, aqui pode ver, tem avaliação do processo, outcome o resultado e ela, ela acrescenta no contexto, Então, no outcome, no risultato, la stessa cosa. Influenziano la politica pubblica, influenziano i decisori, empoderano i partecipante. No e poi, nel processo, collocano la rappresentatività, la qualità del processo di liberazione, la regola. E poi, accrescendo accrescentano contesto, considerano caratteristica politica. Você sabe che la. O, o, il contesto di libero preto non è la stessa cosa del contesto di un altro Stato, del Nordeste, di un altro Paese. Quindi l'effettività della partecipazione può essere influenzata anche dal contesto. Quindi alcuni autori considerano. Qui ho una mia collega d'Italia, de dell'Università di Pisa d'Italia, che usa altre dimensioni, due criteri, due dimensioni. Ela parla di democrazia esterna Democr democrazia interna, cada uno con il suo indicatore. Ossia, pessoal, possiamo utilizzare vari criteri con il suo indicatore, ma noi precisiamo di un modello per la effettività della partecipazione. Non possiamo no avvaliare se non abbiamo un procedimento metodologico serio. Qualche cosa possiamo inventare, proporre, ma precisiamo di un metodo. Finalizando algumas slides, eu a partir da minha experiência, eu e isso é interessante para quem de vocês que gostaria estudar o tema da participação em saúde, a partir da minha experiência, a partir da minha leitura, eu identifico três importantes dimensões da participação. Una prima che sarebbe, colloco tutto insieme, nella stessa cassa, rappresentatività, inclusione, accesso, che io considero il prerequisito. Se, no se un spazio non è rappresentativo, se non è inclusivo, se non dà accesso a tutto, è difficile poi che dà risultato, non è? Depois la seconda dimensione qualità del processo partecipativo che incorporare tutta quella letteratura inglese anglosassone che parla di come creare un consiglio democratico un spazio deliberativo, democratico alcuni autori brasiliani parlava di un circolo ermeneutico-dialettico ridurre i poderi come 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 comunitario gente comunitaria può avere la stessa capacità di De, de se posicionar de propor como o um, um, um psiquiatra, como um médico como um gestor informação informação e terceira dimensão efetividade, influência então temos um pré-requisito um processo, um resultado o tema 1 a representatividade responde a segunda pergunta o mecanismo de participação são inclusivos? Todos os argumentos são considerados. Todos os grupos sociais são representados. O participante realmente representa os interesses da sua organização. Existe comunicação bidirecional entre representantes da sua comunidade. Ou seja, o conselheiro, antes de ir no conselho, se reúne com a comunidade para escutar qual é o problema da comunidade. E depois que termina o conselho, o conselho, volta na comunidade para reportar o que aconteceu? Finalmente, existe o um mecanismo apropriado para envolver pessoas e grupos vulneráveis? A pergunta relativamente à qualidade do processo, alguma pergunta, é satisfatória a qualidade da análise da discussão nesses conselhos? Nessa conferência foi satisfatória, São fornecida informação suficiente para os participantes. E no terceiro, item aqui a preocupação para criar um espaço de discussão realmente democrática e participativo, O quarto ponto: os procedimentos e as regras são codificadas e compartilhadas por todas, É relativamente à efetividade e influência? Algumas perguntas? A prática da participação aprimora a qualidade dos resultados? A forma de participação contribui a melhorar a efetividade das decisões? Contribui para melhorar as capacidades dos participantes? As decisões são adotadas pelos decisores? Então, essas são perguntas que respondem às três perguntas. Uh, as três dimensões da participação. Voltando para finalizar ao tema da, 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 da avaliação, considerando estas três dimensões, a primeira representa inclusão e acesso, que podemos definir a estrutura ou pré-requisito. Você lembra o Dona Bedian, que fala da avaliação da qualidade, estrutura, processo, resultado, utilizando um esquema desse tipo a representação que será a estrutura depois na a segunda dimensão a qualidade que será o processo depois temos a efetividade e depois temos uma terceira coluna que temos pensar os indicadores temos que pensar os indicadores como está como estão vindo vocês eu estou colocando a representatividade não estou colocando na qualidade do processo come fissero gli altri autori, si ricorda qui, altri autori che colocavano la rappresentatività qui, anche qui. Io acho che la rappresentatività è un tema così crucial così critico, che deveria essere un criterio, una dimensione per essere analizzata con i suoi Finalizando essa questa è la ultima mesmo è la ultima. Per finalizzare, questo è il risultato della mia esperienza di partecipazione, questa figura qui, questa immagine. Voglio rapidamente... A... La, la partecipazione è una ponte, viu? è una strategia che ci permetterebbe di riapproximare il cittadino, ossia utente, paziente e cuidadore, e i suoi cuidadori, con il sistema di salute. Que inclui profissionais, gestores, gerentes e decisores. O objetivo é para aprimorar a cidadania em saúde. A participação está relacionada a melhorar a participação. Participamos para quê? Para aprimorar a nossa cidadania em saúde. Dentro do conceito de cidadania, podemos incluir o direito à saúde. O acesso aos serviços e, e a equidade, ou reduzir a desigualdade de saúde. Agora, presta atenção, está certa que junta a participação, está, está certa que está juntando a ponte com a associação e movimento. E chamo este lembrete para você, lembra o João Cavenda que falou de espaços convidados, espaço criados, espaço reclamado? Bom, a participação, essa seria um espaço convidado e formalizado, construído para instituições. Mas o Conselhos, este espaço, funcionaria muito melhor se pudesse contar com associações em movimento que, rela que se relacionam com o Conselhos, que fazem pressões também. Então, esta relação esta, esta interação recíproca entre os conselhos, a ponte da participação e associação em movimento. Porque lembra que a associação movimento, dentro dessa associação movimento, já há uma prática de participação, mas deveriam também retroalimentar, pressionar os conselhos que existem formalmente. E tudo isso, pessoal, tem a ver. Tem que considerar o contexto. O contexto pode mudar de país a país, em região em região, de, de cidade a cidade. Este que usamos, estou chamando campo da participação em saúde, instituição e atores envolvidos. Muito obrigado. Acho que tomei mais tempo do que deveria ter, ter tomado, mas fiz questão de, de apresentar para você todo o que eu até onde eu cheguei. Muito obrigado. Fico à disposição por pergunta qualquer coisa. Muito obrigada, professor Mauro, pela brilhante aí apresentação, nos colocando, né, a partir de uma perspectiva teórica, os modelos de participação, depois enfatizando os temas críticos da participação social dos conselhos e até possibilidades de pesquisa e um modelo de do que avaliar né com relação a esses itens excelente uh, eu agradeço muito a sua participação agora a gente eu gostaria de chamar a Flávia que vai então colocar as perguntas que o pessoal tem aí é, para você tá certo oi pessoal boa noite a todos eu sou a Flávia, sou a atual diretora de secretaria aqui da Liga. Parabéns, professor, pela apresentação. Obrigada, Flávia. Bom, então vamos às perguntas. A nossa primeira pergunta é a pergunta do Bruno. Professor, quais os impactos das fake news nas participações e mobilizações sociais? Tudo bem, professor? Está conseguindo visualizar? Opa, acho que a gente perdeu o áudio. Arthur, acho que você está mutado também. Também tô, Professor, é, o senhor clicou sem querer no, no ícone do microfone, e aí você está mutado, é só clicar novamente. Aqui pelo celular mesmo. Já, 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 já está. Isso. Tá, tá. Perfeito. É, pessoal, tá certo. Uh, sim, Flávia está respondendo. Esta relação entre fake news e participação. La domanda specifica come era se c'è una relazione, no? È? Posso ripetere, eh, quali sono gli impatti delle fake news nelle partecipazioni e mobilitazioni sociali? Bene, ora, direttamente non sto vedendo l'impatto, ma indirettamente può avere un impatto se... Se una fake news che dice che non no, abbiamo uh, no, no che acreditare in nada. Se tem fake news che sta parlando male delle da, istituzioni, di de tutti, no? questo potrebbe pregiudicare la, la, la partecipazione. Uh, certo, potrebbe pregiudicare. Uh, ma, ma pe, pelo che la mia esperienza, no non no percebi ancora. Um com certeza, te, un impatto diretto, okay? indirettamente con certezza te un impatto che se può sempre durante la pandemia se pensiamo che tutta dessa facniu ha te, anche un impatto desmotiva te la persona a partecipare, no? Certo. Molto obrigada professor. la seconda pergunta è da Maria Luisa. Professore Qual a diferença entre mobilização social e participação social? Tá certo. Muito obrigado é, pela pergunta também, também. Essa também é outra pergunta interessante, como a outra. É, sim, esse é, é muito interessante. e é, é, é toca um tema, toca um tema crítico. Por quê? che molte volte è considerato una forma di mobilizzazione, è considerata partecipazione. Per esempio, il municipio di quel, quel municipio per un, fare un'attività di promozione della salute mobilizza la comunità. Essa è importante, claro chiaro che è importante mobilizzare la comunità, ma isso ainda non è partecipazione, perché non foi la comunità che decidiu di de mobilizzarsi, non foi la comunità che scoglieu il tema, che decidiu. La comunità sta appena partecipando, nel no senso che sta dando, sta partecipando con la propria forza, con la propria mano de obra. Então, si mobilizza, partecipa a un'attività, ma non è ainda partecipazione. partecipazione è tomar parte in un processo decisionale de in alguma forma. Porém, la, la mobilizzazione è importante perché potrebbe essere una prima etapa. Una mobilizzazione è una prima etapa e poi si può creare un spazio partecipativo, un canale partecipativo dove la gente si reúne, discute e partecipa, per poter influenzare. Então, sono due concetti relazionati, ma non c'è modo confondere uno con l'altro. Muitas vezes na literatura latino-americana foi considerada participação toda a mobilização para, para o plano de, de sanit sanitarização. No, no âmbito rural, o plano de sanitarização foi considerado. Então, la, la, as instituições mobilizavam a comunidade para dar mano de obra, que foi importante, e foi considerado participação, mas não é participação, é mobilização. Mas depois pode haver outra etapa onde se transforma em uma participação mais efetiva, porque inclui decisão. Perfeito, professor. É, novamente, nós temos uma pergunta do Bruno. Ele gostaria de saber como a internet pode aproximar e estimular as pessoas a desenvolverem mais participações sociais. Tá certo. É, é Essa. Também uma, uma pergunta importante, porque uh, em, em tempo de pandemia, Bruno, em tempo de pandemia, foi, foi, foi utilizado muito a internet para, até para participar, para, para trabalhar, para fazer reunião, mas até, muitas vezes alguns conselhos uh, utilizaram internet para fazer reunião, para, até para decidir. Agora, tem uma. uma um, Tem una letteratura che fala molto sobre partecipazione uh, attraverso il uh, virtuale. Ma già antes della pandemia, já antes da pandemia já havia un um interesse di come juntar o, o cidadão, una cidade, per esempio, per poter discutere, partecipare alla discussione via internet. É, agora, o, o, o problema è alcuni autori dicono che è ben differente partecipare cara a cara, de que, ou seja, partecipare presenzialmente è ben differente di partecipare virtualmente. Na verdade, preciseremo di uno e di Tem un momento che temo partecipare cara a cara e altri che possiamo até partecipare a distanza, perché atrás, virtualmente, è difficile. Agora, c'è un, un mio collega no centro di studio sociale che. Uh, sta, sta desenvolvendo un progetto nel no, no campo da partecipazione che si chiama Empatia e che studia la partecipazione online. Agora, un grande filosofo alemão, Edmund Husserl, no final, metà del 1800, che fu, fu ele che coniò il concetto di empatia. E lui diceva che la empatia presuppone. La, la, la vicinanza corporea. Intendevo il concetto della de, de, persona che è star aperto, si dice vicinanza, la prossimità, la prossimità corporea. Então, nella prospettiva di questo filosofo, come possiamo empatizzare virtualmente a distanza? Certo che possiamo empatizzare, ma sicuramente non è la stessa cosa. São duas, eu diria que são duas formas diferentes de participar. uma não exclui a outra, mas tem momento que precisamos de estar pequeno grupo e falar, olhar na cara, etc etc. Bom, a próxima pergunta é da Amanda. Excelente palestra, professor, parabéns. Para o senhor, quais os principais desafios para uma comunidade participativa e engajada? Desafio. Uh, desafio. Bom, é uma, o principal desafio é a continuidade. Tem práticas de participação que morrem. Na Europa do Sul, che ho estudei, no campo da salute, tem experiência di che morre. Cambia, muda o governo e morre la pratica. O morre perché o mesmo partecipante cansa. Morre, o a pessoa se afasta perché ficam frustrados. perché entende che non no stanno conseguendo ter un effetto, un impatto. Então, è importante la continuità ma è importante anche uh, la persona, uh, uh, o sea, deve ficar claro il scopo della partecipazione, perché stanno partecipando. E anche un altro elemento importante, regras e procedimenti, chiaro, devono eh, essere. Quindi, questi sono uh, vari elementi che possono uh, contribuire. A aprimorar uma participação, a, a construir uma participação engajada, entre outros elementos, com certeza. Perfeito, professor. É, a próxima pergunta é da Patrícia. Professor Mauro, de que modo podemos melhorar o aspecto da qualidade do espaço de deliberação no CMS, que seria o Conselho Municipal de Saúde? Sim. Para eliminar ou reduzir as relações de poder desse campo de disputa política. Sim, Patrícia, isso, assim como a outra pergunta também é importante. Toda pergunta estou recebendo, toda pergunta super pertinente para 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 aprofundar ainda mais este tema que eu estou tratando hoje. Uh, Io ho un um po' di esperienza in questo campo, a professoressa Carla ha anche lavorato e abbiamo lavorato insieme in algum momento. E o problema da come appremorare lo spazio deliberativo. Na verdade, la prima questione, Patrícia, seria riconoscere che deve essere appremorato, perché non c'è consenso che lo spazio sta con un problema. Ou seja, noi, a, a gente che stava tutto certo, ma, na verdade, dopo da letteratura sobre, sobre o deliberative approach, entendemos che può migliorare. Pode migliorare. Na, na pesquisa che io fiz, no, lembro una che fiz no, no, no Ceará, molto anni atrás, por sempre, uh, foi, foi evidente. A simetria de poder entre, entre os diferentes segmentos entre o representando dos diferentes segmentos e havia, havia alguma, alguma algum autores que falava de estratégia silenciadora: como um gestor consegue silenciar a proposta a voz do representando dos usuários, começando a falar com aquele jergão. tutto técnico, no? e che il rappresentante del segmento fica, fica senza argomenti. Então, essa è una questione. Agora, a primeira etapa è riconoscere che possiamo aprimorare o spazio E depois temos che buscar. Le strategie sono, sono simples, na verdade. È difficile, ah bom, na verdade, è super difficile creare un spazio democratico, Ma, de tutta forma, o elemento importante sono. Informação. A pessoa que participa deve ter informação adequada. Informação. E depois tem que o, o, la, la formação. Os gestores e os profissionais devem formar-se também. Não é, é mentira que somente o representante do, do usuário precisa de formação. O, os profissionais e os gestores precisam de formação. Devem ser formados. a práctica participativa. O sea, debe ser formado a aceptar otros argumentos, reconocer la experiencia de pacientes, la experiencia de usuarios. Entonces, debe ser, ser formado. tal formación, información, y e después, no sé cómo vamos a crear un um ambiente más democrático, pero después podemos atentar. intentar. Mas não é nada fácil, mas temos que fazer. Muito obrigado, professor. A próxima pergunta. Novamente uma pergunta da Amanda. É, o senhor poderia comentar sobre o SUS em relação à participação social no Brasil? Na teoria e prática tem uma distância, o que o senhor acha? Tá. Obrigado também essa pergunta é interessante. Quando io ho posto quelle slide che mostravano il Bra, Brasile come un gigante, con tutta quella pratica, poi ho posto un porem, no? Po -rem, o seja, uh, tem c'è una distanza che può essere riempita, può essere lavorata qualcosa. No Brasile tem una grande, do punto di vista quantitativo, è un gigante, eu falei, è un gigante, è una pratica importantissima di partecipazione, ma precisamos apprimorare uh, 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 alcuni algum aspetti. Per esempio, in relazione a una domanda anteriore, que crear un um espaço. Se, un spazio più deliberato mas, deliberat mas, de mas democratico deliberativo no in un senso anglosassone dobbiamo creare un spazio onde uh, onde la persona possa realmente negoziare proporre comunicare e se è uh, importante um, poi se uh, sorrellento la domanda ma in tutto il mondo Gostaria di essere Amanda, in tutto il mondo la letteratura registrò una distanza tra la teoria e la pratica, e eh? non è solo Brasile. È, è una questione internazionale e per questo precisamos, precisamos cominciare a avaliar seriamente para identificare o punto fracos e para trabalhar. Ma è un problema, è un problema geral. Un problema geral. Então o Brasil tem che tem una grande pratica, ma può apprimorare un po' anche. Perché tem in paesi che non tenen pratica, eh? Il o paese Europa del Sud tem una pochissima pratica di partecipazione. Então aí tem que primorare la quantità e depois migliorare la qualità. No Brasile si tratta solo di de la a qualità, a quantità è già tanta. Terminei de responder esta pergunta. Perfeito, professor. A gente tem uma pergunta também da Raquel, professor Mauro. Como a participação social de grupos vulneráveis pode ser estimulada? Isso essa, essa será que eu tenho capacidade? Essa é uma pergunta importantíssima, muito difícil, Raquel. Você me pegou agora. Essa essa é uma questão crítica agora. Uh, os, os anglos ingleses no Reino Unido, tem uma no Reino Unido no Canadá, tem uma uma boa prática para envolver o grupo vulneráveis, o grupo vulneráveis. Já falei que eles chamam hard to reach citizens, cidadão difícil para alcançar. Agora eles, qual é o problema deles? Eles adotam a participação para aproximar os cidadãos vulneráveis, os cidadãos mar mar marginalizados, para aproximá-los ao serviço de saúde. Então, utiliza a participação como estratégia para aproximá-los e para poder oferecer um serviço. Está entendendo? Muito interessante. Ou seja,. A participação, nesse caso, com o grupo, com, com o grupo vulnerável, é, é, é instrumental para prestar serviços. É muito interessante. É que, é que, em muitos países, na verdade, o serviço de saúde nem se, nem se preocupa que o grupo marginais não tenha acesso e estão longe do serviço. Está entendendo? O Anglo o, lá no Reino Unido, no Canadá se preocupam desta distância e querem capturar o cidadão e utilizam a participação e investem dinheiro investem dinheiro, Raquel fazem programa mobilizam o ONG mobilizam a associação financiam para aproximar esse cidadão que está longe então adoecem e morrem então, ele, para prevenir adoecimento e morte prematura, utiliza a participação com recursos envolvendo associações. É isso. Perfeito, professor. A gente tem mais uma pergunta da Marina. Sim. Boa noite a todos e a todas. Excelente aula, professor. Muito obrigada. Professor Mauro, o senhor poderia falar um pouco mais sobre a relação de poder e a participação social? Sì, la relazione del potere. Buon, è un... Marina, Marina, la relazione del potere è un tema in, un problema serio, esse, realmente, perché nos... Nos conseglio, nos comité, tempessoa con differente status. Social e econômico e diferente nível de educação, diferente profissão. Então, tem, no, no exemplo, no Conselho, de, no Conselho Municipal de Saúde, o representante do utente, muitas vezes do segmento do usuário, o representante da comunidade, não tem a formação, não tem a capacidade de fala, de De proposta dos rappresentanti dei rappresentanti do prestatore o do, do gestore. Então, esse è un um problema. Esse cria relazione di potere. È claro. Agora, alcuni studiosos, voltando alla pergunta che falava, che se falava de, de partecipazione virtual online, havia alcuni studios. che dicevano che. Que probabilmente decisi che eh, la, la partecipazione online, virtuale, poteva aiutare, contribuire per superare questa relazione di potere, perché la persona, si no? no, no è scondita tra tra la traccia video, ma poi depois altri autori dissero, ma non è bene così, perché embora você no, no se non se presenti lì, Mas a sua linguagem, a sua fala mostra a sua origem social. Então, aparentemente pode reduzir poder, mas depois tem outra forma que emerge novamente a relação de poder. Mas esse é um problema que deve ser trabalhado. Mas nos últimos 15 anos, a, a contribuição dest, desta, dessa estratégia, dessa. Dessa, uh, dessa perspectiva, dessa abordaggia deliberativa del Regno Unito do, do mondo anglo-saxone, ci aiuta a trabalhar. No Brasile no Brasil fa tanto se fala também. Disse Gaston Wagner, molti anni atrás, scriveva un um libro molto interessante che falava del metodo Método da Rota. Il metodo da rota, baseato nel no circolo ermeneutico dialettico, era la tentativa di creare un spazio mass-democratico. Então, anche nel Brasile, prima della scelta di questa letteratura anglosassone saxona già c'era un trabalho. Havia un lavoro che si ispirava in autori anche stranieri, ma que falava de, de construir um círculo hermenêutico dialético significa criar um espaço democrático é isso então tem, tem já uma experiência uma tradição também no Brasil não precisa não precisa importar de fora já já está bom professor agora nós vamos para a nossa última pergunta do encontro de hoje é a pergunta da Milena professor Mauro Quais estratégias podem ser utilizadas para promover uma divulgação mais efetiva da participação social, visto que muitas pessoas desconhecem esse direito? Para promover uma divulgação mais efetiva da participação social, uh, ok, muito muito bom isso também. Esse é um tema muito importante também, porque uh, na literatura brasileira se fala muito que o conselho não são conhecidos. Uh, o papel importante que, que desenvolve o Conselho não é conhecido pela comunidade, pela população. Isso é um tema relacionado. Então, então é importante, dizia de, algum autor, é importante promover uh, a de, de desenvolvida pelo Conselho de forma para. Uh, para Até per sensibilizzare la popolazione e promuovere indirettamente la partecipazione. Agora, sopra la divulgazione della partecipazione, si può utilizzare oggi in India, canais molti uh, canali uh, di comunicazione per poter eh, divulgare la, la importanza. Antes di tutto è importante divulgare la importanza della partecipazione. La, la persona fica, fica interessata, si sa, riconosce che la partecipazione dà risultato. Sta vedendo che al finale è sempre un ciclo vizioso. Se la partecipazione non dà risultato, è difficile attrarre la persona per partecipare. Mas, de toda forma, uh, pode-se utilizar a estratégia. Antes de todo dar visibilidade ao Conselho. E aí tem, tem uma literatura imensa no Brasil. Dar visibilidade ao Conselho é dizer que o Conselho, apesar de todo, desenvolver no Brasil o Conselho de Saúde uma ação importantíssima no processo de democratização do sistema de saúde. Então, já isso poderia ser identificar o ponto forte do conselhos e para aí, para poder divulgar a importância de participar no, nos conselhos não sei se consegui Conseguiu, sim muito obrigada professor é, gostaria de parabenizar mais uma vez pela apresentação de hoje é, as perguntas foram essas pessoal a gente agradece muito a contribuição de vocês para o nosso encontro Muito obrigada, professor Mauro, pela palestra e pelas respostas. Eu acho que foram muito esclarecedoras né, e nos ajudam a compreender melhor a complexidade desse fenômeno. Muito obrigada mesmo, né? Pela disponibilidade por estar aqui com a gente, pela conversa, por compartilhar todo o seu conhecimento e suas experiências. Muito obrigado, Carla. Eu perdi perdi a imagem agora, mas não importa. Já estamos estamos concluindo. Não tem mais imagem aqui, mas ah é, ah não, mas a não gente... importa. Ah não, não, já agora voltou, não, A agora gente está vendo. Ah, então, ah, tá, era eu que era eu que estava. Tudo bom, muito obrigado. e Nada foi foi muito bom. Muitas perguntas, muito muitas perguntas importantes, pertinentes. Então acho que de, deu para uh, um pouco uh, analisar, abordar o tema da participação em saúde com seus uh, potencialidades <laughs> e desafios e limitações como a gente pretendia fazer. Com certeza. Então. Muito obrigada, então, professor Mauro, novamente, muito obrigada a todos os participantes, então, eu só quero lembrar que amanhã nós né, vamos continuar com o nosso workshop a partir das 6 horas pelo Google Meet. Então, boa noite a todos e até amanhã.